Minhas caras, meus caros, sejam todos bem-vindos a mais um Convergente, uma conversa sobre fotografia, sobre arte, sobre cultura com o meu caro Ricardo de Holanda e eu, André Arruda, vamos conversar hoje sobre uma fotógrafa estupenda, uma fotógrafa indestrutível, literalmente, a Indestructible Maggie, Margaret Bourke-White. Margaret Burke White foi a primeira fotógrafa a entrar na União Soviética. Ela foi uma das primeiras ensaístas de fotografia da história, fez a primeira capa de revista de grande circulação no mundo, A Life. Enfim, é uma fotógrafa espetacular e a gente vai conversar um pouco sobre a carreira dela, sobre as fotos dela. E, meu caro Ricardo, e a pergunta: por que Margaret Burke White? É uma pergunta que não é difícil de ser respondida. Foi uma pioneira em todos os níveis. Pioneira como mulher. O mundo na época não era um mundo feminino. Aliás, até os dias de hoje é um pouco difícil entrar uma mulher em redações como fotógrafa carregando aqueles equipamentos. Mas a Bourke White, ela era uma mulher especialíssima porque ela tinha uma verdadeira paixão pelo que fazia dominava o métier conhecia amplamente a técnica fotográfica ela trabalhava em tudo quanto é tipo de câmera fotográfica que existia na época desde os grandes formatos até o formato pequeno a box formato box essa mulher na época ela chegou até a montar nós conversamos sobre isso o laboratório de fotografia da Life, né? e designada pelo Henry Luce, que era o, o magnata, né? talvez tenha sido o, o homem mais é, é, inteligente, mais é, participativo nas questões ligadas à fotografia. Um visionário, talvez, né? Visionário, sem dúvida nenhuma. Sem, ele dava espaço à fotografia. Por essa razão, claro que a, a Life. Foi até o momento em que ela desapareceu a revista mais bem editada no mundo, em todos os níveis. Eu tenho um exemplar sobre as Olimpíadas de 78, se não me engano, agora me falha a memória, mas não importa. É, você tinha 70% das páginas só com fotografias, os atletas nas diversas modalidades, e um pequeno texto ilustrativo sobre aquela fotografia. Então era uma revista que dignificava a imagem, antes de tudo. E a imagem tinha um cunho de suporte informativo que gerava conhecimento para todos. E a Bourke White estava nessa história. Ela então, por conta disso, você há pouco falou, ela viajou os principais países que tinham como foco conflitos sociais, conflitos bélicos, e a prova está que Stalin foi retrato em primeira página da Life. Como é que ela chegou até lá? Uma engenharia de relacionamento, sem dúvida nenhuma. Você sabe me dizer? Cara, é muito pelo. Primeiro, pelo caráter dela, absolutamente destemido. Era uma pessoa que tinha uma frase, ela cunhou uma frase na biografia dela. Se eu vejo uma porta fechada, eu quero abrir. Para mim essa é a grande epígrafe da Margaret Bourke White, uma pessoa intensíssima que não tinha medo, entendeu? Ela literalmente não tinha medo. E você vê, foi a primeira mulher a integrar uma missão de bombardeio na Segunda Guerra Mundial. Ela teve, ela esteve num navio torpedeado que afundou. Ela se livrou do, do saiu junto, né? Da, do, entre os resgatados, ela esteve dentro, é, incorporada ao exército do Patton, que libertou o campo de concentração de Buchenwald, ela foi uma pessoa que fotografou, ela, ela fotografou indústria numa uma época que a mulher era, era apenas uma dona de casa, ou seja, uma mulher estupenda e, a, e eu acho, Ricardo, que ela é um pouco subestimada, um pouco ou bastante, não sei, mas subestimada na história da fotografia por ser mulher, entendeu? Eu acho que a Margaret Bourke White merece muito mais a nossa atenção do que ela tem, e acho que um pouco eclipsada talvez um pouco pela beleza dela, que é uma mulher lindíssima, né? É, ela é verdade, é verdade. É, o que acontece com a Margaret Bourke White, que foi uma exceção até os dias de hoje, que além de ter sido uma belíssima mulher ela foi uma excepcional fotógrafa e que dominava muito a, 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 o métier, a ponto, ela deve ter despertado muita inveja na época, nada foi Tenho dito menor sobre isso. Tenho mas com domínio, com domínio, uma coisa raríssima é, entre o, o meio fotográfico. Porque nós vamos nos lembrar do seguinte, naquela época... Era ainda a época dos médios formatos, das chamadas speed graphics, aquelas câmeras que não davam uma mobilidade. Mas os fotógrafos daquela época, principalmente os fotógrafos que estavam no chamado FedVer, eles buscavam sempre o acontecimento, mas não se preocupavam, nem era deles, é, com, a, com a técnica, com o acabamento, com a luz, a qualidade da luz. Isso não interessava, porque o importante era o fato em si. A Margaret Burke White vai além disso. Ela capta o fato, ela era uma relojoeira, ela era uma artesã da imagem. E ela, então, dá ao leitor a possibilidade de uma leitura diferenciada sobre a imagem que estava impressa naquele veículo. Então, ela casa a informação com a qualidade técnica e com o impacto visual que cada foto que ela é, conseguia ter. Nas páginas da Life, proporcionava ao público leitor. É assim que eu vejo. Essa foto é no começo da carreira da Margaret Burke White, no edifício Chrysler. Essa foto tem um detalhe bastante interessante, como a gente pode ver no fundo. O Empire State Building ainda estava no, no, ali no, na finalização. Né? Então, a foto pioneira, quem fez essa foto foi o assistente dela, o Oscar Grauben e já mostra o espírito destemido da Margaret, né? ela, ela em pé nessa gárgula, nessa, nessa águia de alumínio, né? que faz o acabamento do Chrysler, com uma câmera speedgraph, com um visor ali, uma 4x5, fazendo uma pose, obviamente, mas sem nenhum cinto de segurança, sem nenhum equipamento de proteção individual, e ela teve um estúdio aí no andar número 60, no 60º andar, ou seja já na época a fotografia dava muito dinheiro ela foi saiu logo de Cleveland quando ela fotografava em Cleveland e foi para ir para o Chrysler Aí André já... é importante yeah. desculpe é importante assinalar que essa foto ela também representa um pedacinho do Chrysler Building é, na representatividade da era maquinista onde o aço como você é, lembrou bem predominava naquela estética da, de Nova York, naquela época, nos anos 30. Né? Então, o aço está aí presente. Era a época das grandes máquinas, né? que a gente vai falar disso, a época Era do aquilista. aço é. e do petróleo, né? dos, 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 do que eles chamam dos, dos titãs da América, né? como o Rockefeller, o Andrew Carnegie, o Henry Frick. Aí você tem essa foto aí da, ela com a câmera, até uma fo essa foto foi vendida na, na Sotheby's, é um autorretrato dela, já no estúdio dela em Nova York. E outra foto dela de longo, essa foto dela de longo, de noite segurando uma taça de champanhe. Quem fez foi o um amigo dela, que foi amigo dela durante toda a life, o Alfred Eisenstein. Você vê que é uma mulher, esse contraste é muito interessante, né? Da mulher de classe, de né? quase um high society. Isso da... aí, isso aí, uma dama. É, e da né, e da, e da guerreira né? você vê ela novinha ainda numa foto de indústria né? novinha ainda 24 anos já ia Margaret Bourke White numa numa speedgraph já mas já com a, a blindagem para dentro do avião para proteger a câmera essa literalmente isso é, uma, isso é um blimp de blindagem para proteger a câmera dentro já era, ela já estava incorporada a oitava a companhia aérea de bombardeiros. Ela aí numa roupa de bombardeiro, porque lá em cima é muito frio, o avião não era não era pressurizado. Você pode ver tem até uma máscara ali na pendurada, a câmera do lado direito. Aí uma foto de propaganda, né, colorida. Aí ela com a roley flex, né, já ela vestida, a já, uniform, já uniformizada. Já outra foto em preto e branco, ela com a roupa de de, de combate mesmo uma roupa você vê que ela muito forrada porque lá em, como eu estou te falando lá em cima no na, no céu nessa época os aviões não eram pressurizados se não me engano os aviões foram pressurizados na década de 50, ou seja os pilotos os tripulantes viajavam de máscara de ar e viajavam totalmente aquecidos né contra o frio lá em cima as, as temperaturas são abaixo de zero um cartaz de propaganda de relações públicas, né? já dizendo o, o, o grau de, de celebridade que ela atingiu dentro dos Estados Unidos, né? uma das maiores fotógrafas do mundo, convocando para uma palestra dela de relações públicas, e ela é a né? ela já está incorporada ao oitavo, oitavo comando de força aérea dos Estados Unidos. Né? Então é uma coisa impressionante, isso é um cartaz típico né? daquela época... De relações públicas, e possivelmente, é, um, depois desse evento, deveria ter um, um, né, aquela, aquela, aquele pedido de, de verba né, que se fazia muito nos Estados Unidos. Né, de um, isso, isso, de arrecadação pedido, de arrecadação fundos. Arrecadação de fundos, exatamente. É, porque repare, como eles pegam o um profissional, no caso, o um fotógrafo, com a, a, a formação dela e a ampla dimensão já da personalidade dela, e aproveita e encaixa em palestras, ela vai para a Universidade Cornell, ela passa para a Universidade de Colômbia, quando eu digo passa, é porque são palestras, ela, ela ganha é, dois diplomas de do, do Doctor Honor, Honoris Causa, que é importantíssimo falar isso, porque nos Estados Unidos, esses profissionais, não importa a carreira, o perfil, eles são muito bem é, aproveitados porque isso devolve para a sociedade, fortalece a sociedade. Isso é um ponto de vista deles. Não é que a gente tenha que estar a favor, não é isso não. E é o chamado public relations dentro de cada área. Nada melhor do que uma pessoa vitoriosa e que faz, tem a coragem em pleno cenário de guerra e nessa convocação aí, esse cartaz maravilhoso, muito bem feito uma tipologia de época, é, tá, tem tudo nesse cartaz. Né? Então, eu acho que o, a Margaret Burke -White, ela ganhou muita notoriedade, não só como uma grande profissional, mas também pela colaboração dela como cidadã. Ela foi elevada a uma categoria tal que poucos tiveram isso, no campo da imagem. E uma figura inspiradora, né? É, Isso é exatamente. muito importante a gente ver que é, é, figuras como ela eram inspiradoras, cara. Imagina você ser sendo uma moça né, do interior ali, tem... lembrando uma época extremamente machista, uma mulher que vai dentro dos bombardeios, que está lado a lado com o homem, imagina as piadinhas que ela ouviu e tudo, os preconceitos. Mas é uma mulher que ombreava com os artilheiros e tudo e igual para igual entendeu? uma figura absolutamente inspiradora aí ela já já estamos em 1949 é, desculpe entre 46 48. e 48 é, já com o Chakra o tear do Gandhi né? ela fotografou o Gandhi horas antes dele ser assassinado e se ela se colocou do lado dos indianos contra né, a colonização ditatorial britânica que já revelou sempre revelou um lado dela que foi desenvolvido um lado humanista digamos assim aí Ricardo já temos a Margaret Bourke White no começo de carreira entre 1927 e 1929 estourando como fotógrafa industrial até então uma área tritamente masculina. Ela foi a primeira mulher fotógrafa a entrar dentro de um parque industrial pesado. Lembrando que era essa época das grandes máquinas, né? É. Das, do aço, da, do, do petróleo, né? literalmente, plantas industriais colossais, literalmente, entendeu? E trens, né? Metalurgia pesada. Fábrica de o trem André... na época que os Estados Unidos se expandiu. Expandiu. Né? O André, é bom destacar o seguinte. Aí mostra uma Bourke-White totalmente dominante em relação ao que fazia. A fotografia industrial é uma fotografia dificílima. Ela é altamente sofisticada pela natureza das luzes, a variedade de luzes. E tem que ter um domínio, não é do olhar apenas, mas é do que saber iluminar para realçar aquela peça, aquela máquina, aquele motor, como se tivesse vida. Tem uma fotografia que eu me recordo do Lewis Hine que ele fez de Nova York de um trabalhador tem mais ou menos essa semelhança mas não vou comparar o Lewis Hine que conhece. não tinha esse domínio técnico mas que também deu uma vida àquela imagem que ele capturou é muito interessante o domínio técnico dela na fotografia industrial e aí você vê é mais uma olha aqui o homem ali embaixo né até ela ela dimensionando né a questão do, do, do homem e se a gente pode até fazer aqui no, no, numa viagem né numa num delírio essa imagem pode ter influenciado até os tempos modernos do Chaplin né que é uma arrit... é, é você vê a exatamente. máquina né? o cara ali ali embaixo naquele cantinho ali ele, tá, ele virou uma peça da engrenagem. Né? E aí você vê o seguinte: essa foto da direita, do, do, da siderúrgica, né? as primeiras experiências dela que ela fez não deram em nada. Só tinha a exposição perfeita para a, o metal derretido, como a gente sabe, vem, num, vem, vem quase branco. Eu já tive dentro da, da siderúrgica nacional. Ele vem quase esbranquiçado, um amarelo muito esbranquiçado, aquilo vem a 2 mil graus de temperatura, meio derretendo. E o entorno é escuro. Ela quis iluminar aquilo, né? E, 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 e o olho humano, como a gente sabe, ele tem uma. ele se adequa muito bem à a, a, a iluminação ambiente. A luz, ambi a luz existente. Exatamente. E ela teve a sacação de usar um flare, né? aquele flare de sinalização. Incandescente, que você quebra e ele incandece né, de magnésio, para iluminar o ambiente, trazer alguma coisa. Quer dizer, ela já foi inovadora nessa época, e mais uma vez, estamos falando de 1926 a 1929, há quase 100 anos atrás. A gente se esquece disso, né? de como o século XX foi inacreditavelmente <laughs> rápido. Né? Ou seja, fotógrafa estupenda. Outra prova que ela da, da, da questão da linguagem, do senso estético dela, né? esse é o tal do Garment District, Nova York, o, a, o distrito ali na, na ilha ali em cima, em Manhattan, da parte do, das roupas, o comércio das roupas e tudo, hoje não existe mais. E aí, em 1930, você vê os carros ali e a sacação que ela teve, isso é em plena depressão, né? já estamos falando da depressão dos Estados Unidos, em que houve crash da bolsa de valores em 29. E é as pessoas ali amontoadas para tentar algum emprego, algum trabalho, alguma coisa. E ela já tendo esse senso estético incomum para a época. Incomum nos Estados Unidos, já viu André Kertész, né, já sabe de abril Sim, sim, viu? é verdade. Mas a que... angulação aí, a angulação sim. aí, ela, vem, ela tem tudo a ver por causa da massa humana. Ela enfatizou aí os, os carros praticamente desaparecem. Isso é quem é interessante. O, essas experiências todas, é claro que ela deve ter é, entrado em cena por conta da, da Clarence White School, que na época o André Kertész estava vinculado junto com Alfred Stieglitz, tem todo um aparato aí de, de linguagem integrada e que deram informações a ela muito peculiares. O Clarence White era um pictorialista, não é? Sim, era. Século XIX. Explica para a gente o que era, que, que que era o, rapidamente, Ricardo, o <laughs> que, que era o pictorialismo na fotografia. André, o Clarence White, ele não estava satisfeito já no final dessa fase chamada pictorialista com o que ele vinha fazendo, porque ele estava observando o que se fazia em Nova York através do Alfred Stieglitz e o pictorialismo nada mais era do que uma linguagem mais menos acentuada das luzes dando um caráter vamos dizer romantizado e enfatizando a composição das figuras com enquadramentos suaves as figuras sempre em planos mais ou menos aproximados à linguagem pictórica então Esquadras essa da pintura, foi... né? exatamente então essa daí é que foi a, a junção e a, o, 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 a riqueza do Clarence White que era um tremendo fotógrafo ao se aproximar do Alfred Stieglitz que já estava rompendo com o movimento de foto nos Estados Unidos e levando para si um grupo de fotógrafos que depois vão criar a Camera Work isso daí é que dá uma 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 régua e compasso para um futuro da fotografia que fica assentado pela Bauhaus Através do Morroley Nagy. Isso é, uma, uma, é, uma, é um ligeiro resumo. Tem muito mais nesse entre-meio claro. que a gente vai falar. É. Em 1929, a Maggie, a, Indus a Maggie Indestrutível, foi à hum. Rússia, a então União Soviética, fotografar o processo de industrialização de lá, também conhecido como um Quinquênio ou Five-Year Plan, ou plano de cinco anos, uma doutrina é, criada pelo Stalin, né? De industrialização, de planificação da União Soviética a cada cinco anos. A União Soviética, lembrando, era um país atrasado, até a Revolução. Depois, Stalin quis fazer uma potência industrial. Ele conseguiu até então, mas a custa de, de matando de fome milhões de pessoas. Mas esse é outro assunto. E é interessante saber que o Stalin começou a fazer a, as indústrias russas com uma empresa o, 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 a de engenharia americana que fez a fábrica da Ford. Então, ainda havia um diálogo né, entre as duas superpotências. Né? E aí, a, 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 a Maggie, Burke White, indestructible Maggie, fez as fotografias da Rússia. Eu acredito aí, é uma, uma divagação minha, ela... Deve ter sido é, informada né, pelo, pelos industriais da época, pelas relações públicas, que havia um, um processo de nova industrialização na Rússia. E, obviamente, isso é um objeto de, de interesse para qualquer fotógrafo. Né? E aí você vê o, o, essa foto à, à esquerda, uma siderúrgica na, na, na Rússia à direita um, um operário russo ali de cirurgia você vê no fundo até o, os moldes de para fazer lingote de ferro pode ser de, de a indústria ou para beneficiamento de, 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 de qualquer coisa aí você vê aí isso é uma é uma, uma montanha de ferro entendeu de, de de minério de ferro os operários puxando ali os, o, o, o minério de ferro e ela fotografando o, o, a comida, os operários, obviamente, você vê que é uma foto bem montada, que você vê a quantidade de pão que tem nessa, nesse prato, a sopa. Então, é evidente que é uma questão de propaganda. Né? O fotógrafo ele, ainda mais ela falou depois que ela foi o tempo inteiro vigiada nessas fotos. Né? O tempo inteiro você vê que são é uma foto montada. Se tem o cartaz de propaganda ao fundo, mas é interessante. A gente está vendo aí dois, dois, dois trechos do livro dela, né? o Wise uhum. Você vê o, o rapaz ali fazendo né? Na, nas rodas de um trator. Interessante que o Stalin conseguiu fazer 250 mil tratores em cinco anos. Né? <laughs> aí também cinco acabou... anos, né? É, aí acabou o dinheiro, matou um monte de gente de fome. <laughs> Meu Deus do céu. Eu estou rindo para não chorar mas enfim, isso é essa história, sabe? é essa é história, claro. Aí mas olha eu, ó... aí. aí, aí. É, olha, olha, o... ela, olha. Ela, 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 atingiu, ela atingiu quase que uma perfeição nos trabalhos é, que as missões desempenhadas, vamos usar essa palavra missão, porque é uma verdadeira missão, Uma missão jornalística de informação levar o conhecimento que muitas vezes até na atualidade o jornalista, ou de texto, ou jornalista visual, que é o fotógrafo, ele muitas vezes resvala, mas não nem encosta numa verdade. Uma verdade que ele é, vê, não é, é a verdade dele, mas que ele capta pelas câmeras. Não deforma, é o não, que você ele repara. sente. E nessa foto aí, você vê que ela está encarapitada lá em cima, né? pois é, é que ela não ficou num aqui. ponto confortável ela foi lá no no, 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 no onde está o operário <laughs> e aí a gente pode fazer um paralelo Ricardo entre a primeira foto dela no Chrysler né ali em cima da cabeça da águia e nessa foto aí ou seja era uma destemida e, e epígrafe dela quando eu vejo uma porta fechada eu quero abrir né? para mim essa é a grande frase <laughs> dela é. eu pensei que você fosse citar não do edifício Chrysler, que você lembrou muito bem, porque efetivamente foi a primeira aqui. Mas mostrar a primeira capa. Falar em primeira, e me lembrei da primeira capa, exatamente daquela barragem. Ah, a gente chega e, lá. De, se, é, tá, ok, no, no, no estado de Montana. Mas a, a gente, gente vai chega chegar aí. lá. E aí, por que esse cara aí, com essa pose poderosa? Esse é o cara, um visionário para mim, editorial do século XX, o Henry Luce. Num retrato estupendo do Yusuf Karsh, um dos maiores retratistas do século XX, e foi o cara que chamou o editor, nada menos que dono da Life, da Time e da Fortune três revistas fantásticas, importantes do século XX, que moldaram o que a gente conhece hoje, o que existiu, né, talvez chamado Revista de Informação. Foi esse sujeito aí que inventou. E é um visionário e chamou a Margaret Brook White para integrar a Fortune. E ele queria que as, que, as, que as fotos de indústria, as fotos de indústria, Essa aí, ó. tivessem um caráter dramático, elas passassem um caráter quase vivo de história, entendeu? Ou seja, a América nessa época, né, tava impulsionando, tava num trocadilho infame, tava a todo vapor, né, Ricardo? A América né, nessa época tá, a todo tá, vapor, tá, apesar é. da depressão apesar da depressão de 29, né? E aí houve New Deal, aquela coisa toda que impulsionou mais ainda. E aí essa foto, você, isso aí é a represa Fort pack né? Que ele... que ela fotografou. E ele queria justamente a convidou, como a gente sabe, para integrar o primeiro quinteto de fotógrafos da revista Life, que chegou a ter nada menos que 24 <laughs> milhões de leitores por semana. Por semana. Agora você repara uma coisa. Nessa época, a... o que se falava sobre a fotografia monumentalista, que é exatamente essa, essa é a maior barragem dentre as seis barragens que foram construídas ao longo do Rio Missouri. E isso era para dar um caráter monumental e de poder do Estado, mesmo que o Estados Unidos. Não fosse, e sempre foi um país de caráter democrático, o estatismo nunca existiu lá, mas nessa época o capitalismo de Estado resvalava um pouco na sociedade americana, por necessidade mesmo dá esse caráter monumental. É assim que eu interpreto essa fotografia. E aí a capa da primeira Life 1936, a primeira uma capa interessante, uma capa corajosa, porque se a gente pensar bem, essa capa é quase abstrata, né? Se a gente é, pensar, lógico. isso é uma quase mas é uma, que essa capa ficou a Life ficou sendo assim durante anos, décadas. E aí, Ricardo, é muito interessante que nessa primeira revista, 23 de novembro de 1936... Tem uma matéria de cinco páginas sobre o Brasil. É uma matéria bem esquisita, aliás. Conta aí, conta aí que ela é interessante. É uma matéria muito esquisita, uma matéria é, é Acridoce, digamos assim, lembrando que é 1936. É uma matéria até que tem um, um cunho racista, tá? Que fala como é impressionante que no Brasil como os negros e os brancos estão lado a lado, entendeu? E, e fala muito, e tem uma foto. Quem quiser ver, tem um link na descrição. Eu tenho um link dessa revista na descrição, tanto no YouTube como no Facebook. E fala justamente desse, desse espanto do cara que escreveu do Brasil ser uma... Os negros e os brancos estarem lado a lado na sociedade. Tem uma foto interessantíssima de um baile ao ar livre, do pessoa dançando, em que o sujeito assinala um negro dançando com uma branca. Né? Eu estou rindo porque não... não... Né? só rindo mesmo para a gente é, é outra, é, literalmente Ricardo é outro é outro mundo que se vivia, né? é outro mundo eu acho que isso que foi o que atraiu em parte o Orson Welles quando ele esteve aqui por conta da política de boa vizinhança do Frank Delano Roosevelt com Vargas essa brejeirice é, brasileira do negro o branco também se juntando e dá essa aparente, é, aparente harmonia entre as cores, mas sabia-se, e se sabe até hoje, que a discriminação é muito, muito intensa aqui no nosso país. Ah, mas, sim. enfim, você tem razão. Naquela época dava essa ideia, e daí o fruto dessa reportagem, uma reportagem tendenciosa. Que depois vai redundar numa reportagem que nós já comentamos, fotografada pelo Gordon Parks, o um fotógrafo negro, que vai para a favela da catacumba e faz uma reportagem não muito a favor. E depois o Cruzeiro faz a retaliação. Mas isso é outra história. Bem, aí ela conhece esse escritor aí, o Erskine Caldwell eles se apaixonam, esse cara é um grande escritor americano, e ela se casa com ele, um casamento que durou três anos só, três, quase quatro anos, ela se casa com ele, e juntos eles fazem três livros. A gente vai discutir rapidamente dois livros, You Have Seen Their Faces e O a Norte do Danúbio. O Have you Seen Their Faces é um livro sobre a América que ninguém Queria ver mais ou menos a América do Sul, a América pobre, a América subdesenvolvida e a norte do Danúbio. Foi uma viagem que os dois fizeram A Tchecoslováquia, naquela época, um, um, a Iugoslávia, nem a Tchecoslováquia, uma época ali onde a, a Europa ainda estava né? uma misturada, uma época pós-Primeira Guerra Mundial, ainda discutindo. Né, os legados de, de, do, do, do fim do, da Primeira Guerra, a Liga das Nações, e aí esse trecho do livro Do You Have seen their Face, você já viu esses rostos. Né? Você vê a América pobre, a América Negra, né? e nessa parte também uma favela, né? uma parte branca né? do sul dos Estados Unidos. Você vê aqui na, na parte da direita no, o, o casebre do, do, da família, não tem nem parede, né? não tem nem parede então causou uma, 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 uma discussão muito grande disso a gente está falando obviamente do da época da, da, da depressão nos Estados Unidos onde os Estados Unidos começou a quebrar e depois ainda teve o Dust Bowl a gente vai discutir daqui a pouco e nesse momento é esses trechos do livro do da Tchecoslováquia do Heavy Cinder Faces né? e o e era uma quase a quem diga existe uma crítica sobre esse livro que é uma mitificação, né, do que seria a Motherland, da Terra Mãe, uma certa mitificação da Europa, né, do que seria é a Europa rural, de uma e você vê que tem até um aspecto, Ricardo, nessas fotos muito pictorialista, né? Você está vendo? Tem, uma... tem muito, é. bastante. Há uma discussão aí. Que esse livro é um livro quase paternalista, quase uma discussão romantizada né, do que seria uma Europa rural, mas, ao mesmo tempo, o documento de extrema qualidade é o um nazifascismo chegando nessa parte do norte da Europa. Você vê nessa Interessante foto. essa foto aí em é. cima, o cumprimento bem nazista. Isso, à isso. Esquerda. a dita saudação romana. E você vê no cartazete na parede, na foto à direita, de quem está observando, você vê ali a tipografia alemã e uma, e, e uma semelhança muito grande de símbolos, né? Desses símbolos fascistas, né? Ali do. do, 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 do né? Existia uma conjunção de ideais nessa época, convergindo para o que foi depois uma, uma reação, digamos assim. Ao que fizeram com a Alemanha, se a gente for pensar nisso também, a Alemanha sofreu um bocado, empobreceu muito. Mas, enfim, essa foto é das fotos mais clássicas da história da fotografia. Essa é extraordinária. É. Essa realmente é impactante até os dias de hoje. Sim. Esse contraste né, da foto da, em plena depressão dos Estados Unidos uma fila para as pessoas pegarem comida, você vê aí o senhor ali com um balde na mão, o outro com uma sacola, a outra senhora com uma cesta, né? Entendeu? O outro rapaz ali, você vê no fim da fila virando o rosto envergonhado. Claro que é uma situação terrível. Esse é o outro lado da foto também. A Margaret, antes de, de entrar para Life, como fotógrafa comercial, ela fez uma série de imagens, ganhava muito bem fazendo fotografia comercial já para companhias aéreas como a Boeing, a TWA, a Panam e ela fez essa foto que absolutamente iconográfica, absolutamente célebre, antológica para a Boeing a bordo de um pequeno avião ela sobrevoa Nova York fotografando esse avião DC-4, né um Inclusive, essa foto tem uma luz... Essa foto é uma das fotos mais perfeitas que eu já vi na vida, sobre poucas é, coisas... Aérea, né? é, ela, ela esteve na, na Carlinga? Ela fotografou da Carlinga, do avião? Não, ela estava no lado de fora de um avião pequeno e teve uma permissão especial de, então, da, do, do, da, da Força Aérea, ou sei lá, do, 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 do departamento lá de aviação da época para fazer um voo e você pode ver o seguinte o avião está voando muito baixo né ele está voando muito baixo e ao mesmo tempo ela está com um avião pequeno sobrevoando esse avião e comunicando né, com o piloto ela literalmente dirigiu essa foto pilotando né, a, a dirigindo a cena ah coisa antológica enfim uma curiosidade de volta no tempo mas é muito bom Outra foto também, essa quase uma curiosidade dela, a Margaret Burke White, é diretora né, de cena. Você vê que é uma foto comercial de um bar e tudo. Ela dirigiu a cena, uma foto muito bem feita. Você vê que ainda tem um espelho lá no fundo, refletindo né, a situação toda. Ou seja, tem todo um cuidado de cena para não estourar nada, para ela não aparecer. e tudo Olha, mal comparando, é alguma coisa do que John Miller. No Night Club, na, na, naquele clube de jazz, sim, na Jan Mal comparando. Outra foto, mesmo estilo, uma redação da, da época, uma foto dirigida, né? você vê até tem um repórter ali acendendo cigarro no lampião, o outro com a cara de tédio, cansado. E você vê o seguinte, né? O, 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 todo mundo fumando, né? É impressionante. Todo mundo fumando. <laughs> Então essas duas fotos elas se conversam para mostrar também esse lado da Margaret Brooke-White, diretora. E aí a gente chega à Segunda Guerra Mundial, onde ela vai integrar a Life, lança um grande contingente de fotógrafos para cobrir a Segunda Guerra Mundial, Carl aí um monte de gente foi para lá, tanto o staff da, da Life enquanto outros fotógrafos como o Eugene Smith foram, e tantos outros publicaram na Life Cartier-Bresson vários outros publicaram na Life é, e ela fotografou aí Stalin você vê Stalin ainda aliado né dos Estados Unidos né e um retrato é bom do Stalin, lembra, é bom ah, desculpe é diga, bom lembrar que o Stalin com certeza estava aí nessa fotografia como uma, uma espécie assim, de reforço necessário para eles americanos e os próprios ingleses, os aliados até a Tríplice Aliança, eles estavam ainda conjuminando essa questão da Tríplice Aliança, que depois não deu em nada. O Stalin rompe, percebe que os aliados não estariam tão coesos em relação à Rússia, e é o Stalin rompe e se liga, entre aspas, aos alemães para poder sobreviver logo em seguida da Rússia invadida e essa foto ela fez isso é um bombardeiro alemão Mendo, eu em Mendo. Moscou ela fez essa foto de cima de, <laughs> da Embaixada americana em Moscou esse, esses riscos no céu é artilharia artilharia anti soviética contra os bombardeiros Alemanha, seja os caras jogando bomba dentro da cidade. Essa foto já na Itália, né? Você vê a, a artilharia americana atacando posições ainda na Itália. É bom lembrar que o Brasil foi à Itália, mas só em 44, né? Uma foto, um retrato é, belíssimo. Impressionante essa foto. É belíssimo esse retrato. É, esses aí são os artilheiros, né? Que chamam de Waste Gunners. São os artilheiros, os caras que ficam dentro do avião, metralhando né, a, em defesa do bombardeiro. Né? E ela teve lá dentro. E ela estava vestida, lembrando lá atrás que ela usava essa mesma roupa aí, né? porque você vê que eles estão de máscara, né? porque é. não tem ar, não tem pressurização. Então eles estão no frio, as temperaturas aí são abaixo de zero. Você está operando essas aeronaves a 4, 5, 6 quilômetros de altura. Acima da capacidade das artilharias antiaéreas e despejando bombas né, em cima lá do, do, dos infelizes que estão ali embaixo. E uma foto até não muito comum, né, de soldados negros, né, que o, houve batalhões de soldados negros, e é interessante lembrar e botar em contraste com aquela primeira matéria de 1936, que a Life publicou, se espantando com a miscigenação brasileira em que soldados americanos negros e brancos não se misturavam, o que no Brasil na Força Expedicionária Brasileira acontecia. Inclusive tem um livro sobre a FEB em que a capa é um brasileiro, um negro, colocando um obus num, num, num artefato de artilharia. Outra foto que conversa com aquela foto dos jornalistas e do bar, né? Essa foto é um, um B-27, uma Fortaleza voadora, é uma foto montada, né? Você vê aí que parece que tem uma equipe de manutenção, né? Mexendo no avião, mas é uma foto montada. Você vê ali o rapaz ali em cima, dois, um fingindo que está vendo o motor, o outro empurrando uma hélice, mas está rindo. Um ali mexendo na ali em cima do topo, abrindo a carlinga, né? Do, do, em cima da pilotagem, o outro passando a flanela na. Na, na janela de proa do avião, onde fica a metralhadora, ou seja, o outro segurando a coisa. Uma foto montada, uma foto ilustrativa né? desse avião Honey Child. Lembrando que todas as aeronaves da Segunda Guerra, a tradição que persiste até hoje, as aeronaves, acho que até hoje não, mas vamos lá, até bem pouco tempo, as aeronaves eram batizadas com o nome de mulher. Aí, já no fim da Segunda Guerra, em 1945, ela já estava incorporada ao exército do Patton e o exército entrou em Buchenwald, né, um dos campos de concentração mais terríveis que houve um campo de exterminio na realidade e aí são os soldados observando os infames fornos crematórios, né, esse aí um, um rapaz já com, com destruído, né, um prisioneiro de, de Buchenwald, né, naquelas daqueles beliches tosquíssimos, né? você vê que os caras não tinham, não tinham nada. Né? Você vê ele já sendo totalmente desnutrido. E ela fotografou isso tudo. Essa é uma coisa muito interessante. Essa cena, inclusive, aparece no seriado Band of Brothers, produção do Steven Spielberg e do Tom Hanks, que as forças aliadas, americanas, inclusive, pegavam os cidadãos alemão, alemães das cidades vizinhas dos campos, e os levavam até os campos de concentração, os extermínio, para testemunhar, para ver o que aconteceu. Né? Inclusive, esses cidadãos, todos, criança, jovem, velho, mulher, todo mundo, eram obrigados a carregar os cadáveres e ajudar no sepultamento. entendeu Uma forma de castigos, de penitência, não sei. Você vê até nessa foto ali no fundo atrás desse cara que tá com o chapéu na mão tem um oficial ali nazista ali do, do coisa então você vê até a senhora ali com, tentando né abafar o cheiro ruim da, da dos cadáveres aí você vê os, os, os prisioneiros já soltos né absolutamente desnutridos ela fotografando tudo na biografia falou que ela tentava não se emocionar para que ela conseguisse ver porque aquela ela não estava conseguindo acreditar no que ela estava vendo, né? Fora as lágrimas assim, que não, todo mundo disse que todos os soldados se emocionaram muito com a situação. Aí uma, uma cena absolutamente terrível, num caminhão de de cadáveres, né? Que não que estavam a caminho dos fornos crematórios, né? Então, enquanto os americanos chegaram, os nazistas correram, né? Os oficiais fugiram, como cachorros fugindo, e deixaram aí os campos abandonados, aí, os cadáveres espilhados dentro do caminhão. Essa é uma foto dela, um making-off, uma foto muito interessante dela fotografando esse caminhão, os cadáveres ali, os corpos. E você pode ver esse fio né, que corre por baixo é um fio do flash, muito provavelmente tinha um. um, um um assistente carregando flash ali para que houvesse uma iluminação você vê que a luz estava né, muito ruim fazendo sombras muito duras e o flash fez para compensar essas essas coisas e na realidade não é uma questão estética esse flash foi usado para você informar melhor né? lembrando que não é uma questão estética para é uma questão de você informar melhor uma cena, né, você literalmente iluminar a cena. Essa talvez seja uma das fotos mais antológicas da Margaret e desse processo todo terrível que foi de campos de concentração dos prisioneiros ainda, você vê eles estupefatos né, atrás dessa grade, né, com, com os uniformes. Aí uma cena mais bonita, né, uma cena que transmite a esperança dos prisioneiros de campo de concentração comemorando a libertação. E você vê na, na, lá no rapaz em cima, você vê até o símbolo aqui no peito dele, né, dos triângulos ali que havia vários triângulos. Quem não era judeu havia um triângulo, inclusive havia até um símbolo que era o triângulo rosa, que eram os homossexuais. E, e aí uma outra foto que me deixa muito feliz, que é o suicídio do prefeito de Leipzig que era do partido nazista filiado ao partido nazista desde 1932 um nazi fascista de primeira hora e depois assim que ele soube que as tropas americanas estavam invadindo Leipzig ele cometeu suicídio não só ele foi covarde ele matou ele tomando cenourito ele a esposa que está na cadeira e a filha e mais duas crianças, que, se vocês quiserem fazer um Google, tem a foto, mas obviamente não é o nosso caso. E aí é esse prefeito Leipzig. Isso é na sede da prefeitura. Você pode ver eles. Essa estão... foto é impressionante, essa foto. É impressionante. Eu acho uma foto muito dura de ter sido feita, mas, ao mesmo tempo, uma foto. Você vê com é uma foto bem iluminada, você vê que ela iluminou bem, tem um flash, né? estourando, é. né? Você vê tem essa foto. Ela é até didática, politicamente falando. É muito é, Uma foto muito feliz no ponto de vista da vitória. É, mais uma vez, meu desejo ao to a todos os partidários dessa ideologia, seja de qual direção for, eu só acredito e, no, e o convergente, eu Ricardo e Holanda, só acreditamos numa coisa, que é na democracia, na liberdade. Na arte, na cultura. Então, fica a nossa homenagem através da, das lentes da, da Mag indestrutível, é, como celebrando o fim dessa ideologia infame. Depois, ela vai à Índia, né, documentar né, o fim da ditadura, né, da colonização britânica na Índia, com Gandhi. Esses aí são Sikhs, e a Índia teve a maior migração populacional, né? De houve uma série de perseguições de questões étnicas e tudo. Aquela Índia até hoje é uma questão muito complicada é étnica. Ainda é. Mas o André, <laughs> essa essa cobertura, eu nem diria cobertura, esse senso de narrativa visual que ela acabou dando um, um presente para a posteridade, um presente de uma aula de história, visualmente falando, pregando aí o que o Gandhi deixou mais concreto, né? O amor, né? Sim. A, sim, sim. A, o não conflito. Então, essa fotografia e tem mais outras, se não me engano, que você tinha. A, essa daí foi da. São Sessão, Sessão, essa são. Sessão, é, Sessão Sessão, é é é paquistanesa. Isso é no Paquistão. Paquistanesa. É, Nessa é, é época. Justamente... Índia, claro, claro, é a cisão da Índia com, com o Paquistão, claro. Mas a Meg, como você gosta de chamar, a Meg indestrutível, realmente, ela cumpriu seu papel na história da humanidade como fotógrafa exemplar. É interessante você ver né, que ela migrou da questão industrial, né? ela foi e foi indo para o ser humano. Né? Isso é muito interessante. Né? Ela, ela saiu da máquina, mas ela começou a entender... <laughs> Né? quase, e eu reforço aquela analogia aos tempos modernos né? do Chaplin, né? que você vê que a máquina não ia substituir o homem. É, havia até, refletindo nessa época, até o manifesto futurista do Marinete, aquele né? manifesto a máquina, isso, é? isso. que eu não quero a, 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 a vitória da Samotrácia, eu quero o ronco dos aviões. Então, ou seja, a, como, é quase como se o humanismo. Né, o iluminismo a, re, a renascença fosse encapsulada numa cápsula de metal né, e ela foi e a margaret foi abrindo essa cápsula de metal e foi e foi humanizando iluminando né foi trazendo o homem né essa foto ela passou vários tempos vários meses com Gandhi. essa foto muito boa uma foto maravilhosa ela teve um acesso muito grande a a, a família do Mohand, Mohandas Gandhi. E a família dele, todo dia de manhã ele andava já com a caminhava com a família. E aí tem a foto absolutamente antológica, né? Talvez uma das grandes fotos do Gandhi no tear, né? No tear do Gandhi, que era uma forma de resistência que ele não queria a roupa do britânico, ele não queria a roupa. Era um símbolo, né? Ele queria fazer a própria roupa, que era um símbolo né, da Índia, né, da volta à origem, nem que isso custasse né, as roupas do próprio corpo. Né? Então, é uma simbologia muito grande essa foto do, do, do tear. E, horas depois, o Gandhi foi assassinado depois dessa foto. Né? Horas depois. De 1946 a 1948, a Margaret visitou a Índia fotografou o Gandhi e em 49 ela esteve na África do Sul para fotografar então a esse país esse enclave branco na África e fotografou o apartheid né, que dispensa maiores comentários e ela fotografou essa festa dos fur que invadiram a África do Sul e colonizaram, e esse pessoal tá vestido em homenagem aos pioneiros, aos fur E esse sujeito com essa pose aí com guarda-chuva é o ministro da Justiça da África do Sul, né? E aí tem esse protesto, né, do cara falando, nós não queremos passes, eram os passes que os negros tinham que ter, né, dentro do seu próprio país para poder trafegar livremente, né, dentro da, da lógica do apartheid, esse regime né, terrível, que felizmente acabou. E um outro protesto que dispensa comentários para a gente: né? Stop All Terror, ou parem com a terror policial, que era a marca do apartheid, que só foi resolvido agora, no, no fim do, do século passado. Aí, uma prisão sul-africana, você vê até o rapaz ali, os dois com cordas, né, presos com cordas, e os soldados ali levando eles com roupas, né, britânicas, né, com roupas britânicas, a britanização total da colonial, né, em todos os sentidos. Depois ela foi da África do Sul, é interessante que ela expõe esse material dela da África do Sul na célebre exposição Family of Man em 55, entendeu? no MoMA. Isso no MoMA. Mas depois ela foi na Guerra da Coreia e na Guerra da Coreia desse espaço que ela fotografa ela não se dedica à fotografia de combate como ela estava acostumada nesse período ela já começa a se sentir mal a se sentir doente e ela começa a se sentir mal e volta quando ela tem ela volta para os Estados Unidos e ela recebe o diagnóstico Tardio um pouco, que ela estava com doença de Parkinson, né? E aí, praticamente, ela encerra a carreira dela, né? porque, obviamente, ela não consegue mais segurar a câmera, porque o, o Parkinson, a mão treme, ou ela existem algumas diferenças. Cada segundo no, no texto, que ela, na entrevista dela, que a Life faz uma, uma matéria com ela sobre Parkinson, e por isso que essa foto está aí à direita de Terno sorrindo é Alfred Eisenstadt aquele fotógrafo que fotografou ela de vestido com a taça na mão ficou um grande amigo dela a vida inteira e a, no lado do outro lado do lado esquerdo o, o Henry Luce nesse jantar aí e o Alfred Eisenstedt faz esse ensaio muito corajoso que é o Parkinson até então era uma doença que as pessoas se escondem hoje, naquela época, nós falando dos anos 60, escondiam muito mais, né? Então ela resolve se abrir para o mundo e se deixar fotografar, ou seja, ela sai de trás da, da câmera para a frente da câmera. E ela se deixa fotografar com né, na reabilitação, nos tratamentos e tudo, ela faz uma operação no cérebro. Que reconstitui um pouco os movimentos dela, para um pouco a tremedeira, para a questão do. do, do como eu falei antes, o Parkinson, para cada pessoa de um jeito, ela estava se sentindo os membros né, já dormentes, não conseguia se mover direito. E aí tem no link, aí quem, quem quiser ver depois, tem o link inteiro da matéria que o Alfred Einstein faz com ela. Entendeu? e aí ela já depois da cirurgia já tentando mexer na, na câmera, inclusive a câmera está até de cabeça para baixo, a Rolleiflex aí e ela veio a falecer em 1971 aos 67 anos, entendeu? Vítima do Parkinson, ela morre em Cleveland. A fotógrafa Margaret Bourke White foi eternizada em dois filmes. O primeiro deles, Gandhi, de 1982, dirigido por Richard Temple. Um clássico que ganhou 11 Oscars: melhor filme, melhor direção, melhor ator, melhor roteiro, melhor fotografia. E o filme que teve Ben Kingsley como Gandhi, numa transformação incrível. E a atriz Cate Bergen fazendo o papel da fotógrafa. Inclusive, tem a cena dela, Margaret, fotografando Gandhi no seu tear, horas antes dele ser assassinado outro filme é Double Exposure, de 1989, com a estrela Farrah Fawcett, aquela das Panteras, a série dos anos 70, fazendo o papel da Margaret. É um filme bem mais modesto, tanto que não foi nem para o cinema, foi direto para o mercado de videolocação, e é muito focado no casamento da Margaret com o escritor Erskine Caldwell. Tem alguns momentos interessantes de fotografia, mas não é nada demais. O cinema ainda deve o um grande filme sobre Margaret Burke White. A minha dica é o livro de Mary L. Mark, Streetwise, sobre crianças que vivem nas ruas, nas ruas de Nova York. Crianças que ela disse que já são adultos precoces. A introdução desse livro, com. Fotografias Candentes é de John Irving, um grande autor de best sellers famoso. A minha dica é o filme A Prova, da diretora e roteirista australiana Jocelyn Moorhouse. A Prova é o meu filme favorito sobre fotografia. Mas não é um filme sobre fotógrafos. A Prova discute a fotografia enquanto prova de verdade. Prova da Verdade. Um cego, interpretado pelo ator Hugo Weaving, o Sr. Smith de Matrix, novinho começo de carreira, ele tira fotos com uma câmera automática do que ele acha que são os seus momentos marcantes do cotidiano. Ele se apaixona por uma moça até que entra uma terceira pessoa, interpretado pelo ator Russell Crowe, também começo de carreira. E um triângulo se forma a partir disso, e uma fotografia ela é a prova ou não da verdade, da traição e da força das relações.